Bem-vindo a todos os visitantes do canal. Meu cachorro não me deixou gravar em paz, então tive que pôr ele no colo. Né, Bruno? Na minha procura por vídeos de alta altitude à meia-noite, eu me deparei com esses três vídeos em que a gente pode ver o sol à meia-noite. Vocês devem reparar que o sol está do outro lado do planeta, então você não deveria estar vendo nada dele. Eu vou colocar a descrição no final dos vídeos. Com os links para vocês verem. Reparem também que se tivesse passando algum tipo de luz, se o eclipse não fosse perfeito, essa luz deveria continuar subindo indefinidamente para cima no universo, que a gente não consegue ver. É como se realmente o Sol estivesse além do ponto de fuga, além das nuvens. Próximo. Vem como a luz do sol acaba brutalmente. Essa meia-noite na Greenlândia. Bom, obrigado quem acompanhou. Voltem, compartilhem e até a próxima.